O segredo do sucesso é a educação. Meu jovem amigo ou amiga, respire esta simples mensagem de T. Otaciano. Saia da zona de conforto e transmita a todas as pessoas que você ama, principalmente a seus filhos, porque só a educação pode transformar sua vida de qualquer mortal, livrando você das garras dos políticos corruptos, dos falsos predadores, dos falsos amigos, das drogas e do negativismo dos embusteiros que os rodeiam a cada dia. Aprenda e repasse que o processo de aprender é significativo para a sua vida, porque o conhecimento o torna cada vez mais livre, mais forte e mais independente de tudo que é imposto por mentes maldosas e por limítrofes de fora. Meu jovem, educação é aprender a descobrir, a escolher o que vale a pena entre tantas informações, emoções e valores que lhes é transmitido. A educação é um processo de libertação, de fazer suas escolhas conscientes, de viver sua vida e não a dos outros, de evoluir na direção de uma maior autonomia e realização. A educação é um processo complexo, rico e vital de tornar a sua vida importante, de achar o lugar, as atividades, as pessoas significativas. O maior desafio que você tem é aprender a transformar-se em uma pessoa cada vez mais humana, sensível, afetiva e realizada. De nada adianta saber muito, se não o aplicar na sua vida, o que aprende com os bons conselhos de seus pais, com a leitura da Bíblia e com os meus vídeos. Meu jovem, a educação, sem dúvida alguma, tem uma dimensão claramente social. Ela o faz aprender com a experiência dos outros, de saber conviver com as diferenças, de contribuir para melhorar a sociedade em que se encontra. Mas a educação possui também uma dimensão que não é valorizada muito hoje nas escolas, a do desenvolvimento pessoal integrado, constante e transformador, e principalmente pelo descaso dos políticos corruptos que nada fazem hoje e jamais farão, porque um povo sem instrução é um povo sem direção. Aprenda que a educação pessoal acontece ao longo de sua vida e seu desafio maravilhoso é crescer, de evoluir mais em todas as áreas e torná-lo uma pessoa mais livre, de aprender a livrar-se das dificuldades, de aprender a conviver com as pessoas, com os animais, com o planeta, com o universo. Meu jovem, a educação é eficaz quando consegue fazer com que você se sinta motivado internamente a querer conhecer mais e procurar mudar o seu comportamento, suas atitudes, seus valores ao longo da vida. Você aprende pouco quando só foca o lado profissional. Quando só quer aprender para ganhar mais dinheiro, aprende pouco. Quando se acomoda e quando não acredita que possa evoluir mais, aprende pouco. Quando mostra uma face externa para os outros que não corresponde intimamente com o que é, aprende pouco. Quando não acredita que vale a pena perseverar no processo de crescer sempre, de entender melhor, de aceitar-se e tentar novas mudanças possíveis. Meu jovem, a educação é eficaz quando o ajuda a enfrentar as crises da vida, as etapas de incerteza, de decepção, de fracasso em qualquer área. O ajuda também a encontrar forças para avançar e achar novos caminhos de realização. A educação é eficaz a longo prazo, quando em determinados períodos você olha para trás e avalia o que construiu, onde avançou, o que conquistou, onde perdeu. E quando olha para o presente e analisa se continua aprendendo e se sente como uma pessoa mais amadurecida emocionalmente, intelectualmente e como gente. Hoje você está tão preocupado pelo julgamento social que muitas vezes age como um ator, representando papéis que se desfiguram. Meu jovem, eu desejo que você persista em sua educação, porque homens imortais jamais se fizeram assistindo novelas, assistindo pregadores ou ouvindo e dançando músicas feito uma marionete, mas sim
tornaram-se mortais porque embriagaram-se no aprendizado de bons livros, dos bons conselhos e relacionando-se com suas expectativas e contradições na construção de sua identidade coerente, integrando sua vida profissional e pessoal. Meu jovem, acredite que pode transformar sua vida em pleno sucesso, cheia de vitórias e de emoções fantásticas. Jamais desista do processo de aprendizado diário. Absorva a cada instante e em todas as situações que tiver uma oportunidade de aprender, muito ou pouco. Procure agir com uma atitude positiva em relação à sua motivação. Lembre-se que quanto mais avançar sua idade, mais claramente mostrará o que aprendeu no decurso de sua vida, em que se transformou. E saiba que com o passar dos anos, você vai se revelar por sua atuação e palavras, demonstrando o que aprendeu realmente e até onde evoluiu. Sua infância e juventude são fases de descobertas, de busca de sua identidade, de inserção nos diversos espaços pessoais. É difícil avaliar ainda o que é autêntico, o que permanecerá como eixo fundamental em você, e o que é fabricado ou postiço ou moda, e o que se modificará significativamente com o tempo. Por isso, aprenda e aprenda! Meu jovem, no começo de sua idade adulta, você vai definir seus campos como intelectual, emocional e profissional. Nesta fase, vai mostrar mais claramente o que aprendeu e o que não aprendeu, o que é verdadeiro e o que é fantasia, a sua personalidade, a maneira de se adaptar socialmente. Você vai estar mais perceptível, mas ainda pode se iludir e perder a si mesmo. Você, em muitas decisões, vai justificar seus erros de não ter aprendido, como desculpas que não tinha como sustentar sua família, como não podia trabalhar e estudar, como tinha que levar adiante sua relação afetiva. Ao chegar à maturidade, mostrará realmente o que é e o que aprendeu, o que complicou e o que realizou. Vai mostrar também seu ponto forte e fraco, o que conseguiu e o que deixou de lado. Pode ser uma etapa muito rica, como compromissos sociais, profissionais e familiares mais consolidados. Vai enfrentar seu eu mais profundo, o medo. Vai repensar algumas decisões, vai buscar novos desafios, será uma pessoa mais livre e realizada e aumentará os valores da vida em relação à educação. Meu jovem, enquanto você avança em seu aprendizado diário, infelizmente, muitos jovens transformam-se em derrotados e desistem. Estes não conseguem realizar seus sonhos e que por muitas vezes nem eram deles, porque estes foram plantados por terceiros. Eles acreditam que não vale a pena ir adiante, procuram apenas desculpas para continuar vivendo. Buscam apenas momentos de entretenimento, de ocupações banais. Vivem na fila dos vencidos. Meus amigos, estes são como náufragos à deriva e só pensam uma coisa na vida: continuar vivos. Vão vivendo, contentando-se com suas mínimas expectativas, com suas receitas repetidas como o arroz e o feijão básico, sem degustar tantos manjares possíveis de uma vida cheia de conhecimento e de sucesso. Meu jovem, cada etapa de sua vida tem um desafio que precisa ser vencido. Busque motivos para gostar de aprender diariamente. Esse é um dos encantamentos da vida dos campeões, que são poder evoluir, poder crescer, poder ser uma pessoa de pleno sucesso. Acredite que com todas as contradições, dificuldades e perplexidades que a vida lhe impõe, vale a pena manter sua atitude positiva, ativa e atenta de querer aprender sempre mais, de fazer a ponte entre o exterior e o interior, entre o social e o pessoal, entre o intelectual e emocional e comportamental. Portanto, meu jovem amigo ou amiga,
desafio mais interessante de sua vida é transformá-lo em um processo contínuo de aprendizagem, de evolução, de realização. Mesmo no meio de tantas contradições que a vida lhe impor, jamais desista do processo de querer aprender a cada dia mais e mais. E saiba que você é uma pessoa abençoada por Deus. Por isso, meu jovem amigo ou amiga, continue sempre ouvindo os bons conselhos de seus pais, lendo a Bíblia e assistindo a meus vídeos. Um forte abraço de seu amigo Otaciano. De batalhas que se vive a vida.